Angus me atende bem, né? A gente vem trabalhando já esses dois, já vai ser a terceira safra. E ano a ano tá melhor, tá encurtando a recria, encurtando a idade de coxo. Inicialmente, a gente fez uma visita para fazer um diagnóstico do sistema de produção da fazenda. Acompanhamos aí todo o trabalho, como que é a forma da fazenda produzir, né? Isso nos permitiu fazer uma orientação mais adequada, né? É esse o propósito do nosso trabalho, né? Não é uma venda pura, a gente faz uma venda direcionada, o que permite o produtor obter resultados mais confiáveis e mais seguros, em cima da necessidade e em cima do sistema de produção, da realidade da propriedade. O que a gente busca aqui é um animal que sai aí antes dos 24 meses. O diferencial nosso, a primeira inseminação para fazer matriz, base de plantel, com Nelore, né? E a segunda inseminação seria tudo com Angus. A indicação dos touros Nelore foi baseado em busca de precocidade sexual, ótimo ganho de peso, né? Sem perder características de desempenho, com bom acabamento de carcaça, né? Nós trabalhamos os touros Lítio AJ, Pint Nitro e Backup. Os touros que a gente tem trabalhado aqui no cruzamento industrial são touros de sistema semi-intensivo, já que a terminação ocorre em sistema de confinamento. Esse ano nós usamos o Nicolas aqui, um animal diferenciado, que é bom de fértil, né? Então, tudo que você está vendo aí é produto filho do Nicolas. Esse animal chega aí com 18 meses, 19 meses aí, com 420, 430 quilos, e ele vai para o coxo e me responde muito bem. É uma satisfação, né? Satisfação porque a gente pegou a fazenda assim bem no início, né? Você vê um produto diferenciado no pé da vaca, né? É uma maravilha, de encher os olhos. Queria agradecer a Lagoa pelo trabalho, pela parceria. É um parceiro que a gente não abre mão, é um parceiro que quando a gente precisa, é atendido prontamente. Seria muito cômodo, né, a gente fazer um direcionamento em cima do que a gente acha sem conhecer a realidade, mas não é o que a gente pratica. E a gente não abre mão deles, né, do serviço, dos produtos, e a gente espera que no correr dos anos aí a gente continue firme e forte.